Olá, estamos com você, mais um momento com a palavra de Deus. E esse é um momento muito especial que nós estamos vivendo nesses últimos dias de dezembro, aonde nós estamos celebrando o Natal. E aqui no Abrindo a Bíblia, se você está nos acompanhando, temos falado deste evento já há alguns dias. Estamos agora bem perto desse momento aonde a humanidade para. E eu espero que todos venham parar para refletir o verdadeiro significado desta data. O verdadeiro significado do Natal é Jesus. Nós vamos falar hoje sobre a noite de milagres. O que que significa esta noite? Os milagres que aconteceram, os milagres em relação ao fato de Jesus ter vindo através de uma virgem. Já é um grande milagre uma virgem conceber. É um grande milagre. Outros fatores que você vai daqui a pouco mais estar comigo na palavra, observando em Lucas no capítulo 2. E falar de observar, se você tem nos acompanhado aqui no Ministério Abrindo a Bíblia, nesse mês de dezembro, nessas últimas semanas, nós temos falado muito em Lucas. Falamos o capítulo 1 sobre Zacarias e Isabel, sobre José, Maria, sobre o cântico de Maria, o cântico de Zacarias, quando é anunciado a ele pelo anjo de que ele seria pai de João Batista. Então são histórias, muitos fatos tremendos, tanto em Lucas capítulo 1, e hoje estaremos em Lucas capítulo 2, falando sobre este evento, a noite de milagres. Eu convido você a estar comigo, a abrir tua Bíblia. Se você não tiver uma, não tem problema, só fique aí, acompanhe, para que o Deus que enviou Jesus, o Deus da eternidade, nosso Pai, aquele que nos ama, aquele que, sabe, que na eternidade já teve esse plano tremendo de enviar o seu único filho, para que ele possa falar hoje ao teu coração, ele possa trazer essa verdade dessa história de uma maneira muito forte dentro do meu coração e do teu também, tá bom? Nós estamos aqui hoje, graças a Deus, pela misericórdia dele na nossa vida. E nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, IADAM. Na tua tela você vai ver todo o contato, o site da IADAM que está aí, para você conhecer um pouco melhor esta igreja atuante. Uma igreja abençoada e abençoadora também. Nós louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas e também pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. São dois órgãos da igreja, o braço, né, forte da IADAM e que atua muito fortemente na área da educação. E louvamos a Deus por você, que é também que oferece esse programa, porque você tem contribuído, você tem sido um semeador, não somente no sentido amplo da Boas Novas, mas também aqui do Ministério Abrindo a Bíblia. E nesse momento eu quero deixar um espaço para lhe agradecer, para dizer que o Senhor, sabe, há de te recompensar pelo teu sacrifício, pelo teu amor à obra dele. Você sabe que quando você abençoa o Ministério Abrindo a Bíblia, você está abençoando o Ministério da Palavra. Essa palavra vai para dentro de lares, de casas, de pessoas, de corações, mas ela nunca retorna vazia, porque a Bíblia fala que a palavra do Senhor, quando ela chega, ela é liberada, ela jamais retorna vazia, sem que primeiro ela cumpra os seus propósitos. E quais são os propósitos da palavra? Ela liberta a mente de pessoas, ela cura, não somente fisicamente, mas emocionalmente, mentalmente, ela faz uma cura interior. A palavra de Deus renova, transforma, edifica, desafia. Ela vem para a gente, sabe, para nos mostrar como é que a gente está. Ela é uma palavra poderosa que restaura, restitui, faz coisas que ninguém e nem outra palavra pode fazer. Quando você abençoa, você faz possível que essa palavra venha e chegue a muitas pessoas, pessoas que você nem imagina. Mas um dia, quando você chegar no céu, você vai ver essas pessoas. Você vai ver, olha, eu estou aqui, mas muitos estão aqui porque eu abençoei um canal que levou a palavra e muitos foram salvos. É assim que você tem que ver esse olhar da eternidade, porque a Boas Novas, ela não trabalha para o aqui e agora. Os valores da palavra são eternos.
e os frutos também e as vidas que ela alcança. Amém? No final desse programa a gente vai orar com você. Então você já pode ligar para a gente. Está aí o telefone, você liga, nós estaremos aqui em oração com você pela tua causa. Não espere para ligar até o final do último bloco. Já comece agora utilizando esse número que está aí na tua tela e você vai poder então falar com nossos atendentes, colocar teu pedido, a gente vai orar junto, tá bom? No final deste programa. Nós vamos agora para um pequeno intervalo, lembrando você que hoje estamos falando sobre a noite de milagres. Estamos baseados no texto de Lucas capítulo 2, do versículo 1 ao versículo 20. Nós vamos fazer uma leitura hoje dessa passagem. Eu quero que você me acompanhe. Se você tem uma Bíblia, esteja conosco, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo e nós voltamos daqui a pouco mais com você.